Fala galera e bem-vindos ao Off a Minecraft, essa aventura nossa de um noob sobrevivendo. E hoje nada mais nada menos que com essa missão, esse mapa lindo, maravilhoso aqui que é o nosso. Hoje nós estamos em cima de uma ponte meio japonesa. Cara, tá bonita a ponte tá bonita. É, no episódio de hoje, galera, a gente vai melhorar a iluminação aqui da nossa cidade, né? Vamos falar assim, do nosso território, nós vamos melhorar a iluminação do nosso território. E também vamos continuar fazendo as coisas lá na mina, né? A mina lá tá meia cabulosa, então a gente tem que melhorar a mina. Iluminação, a gente vai trocar essas tochas, né? Essas tochas que estão aqui, por uma iluminação um pouco melhor. É, eu não vou iluminar até chegar lá na mansão, mas eu vou dar uma iluminada pelo menos aqui na primeira parte onde a gente iniciou o mapa, né? Que é perto da... Ah, cara, tem mais uma coisa pra gente fazer. Lembrei que agora tem também fazer aí o nosso sistema de desativar o portal do Nether. Depois eu tenho que fazer esse sistema aí também, desativar o portal do Nether. É, mas isso eu vou deixar para um próximo episódio. No próximo episódio eu ensino vocês como faz isso daí. Eu tinha esquecido disso daqui. É, então hoje vai ser a melhoria da mina. Aliás, já tô até olhando aqui. Eu vou ter que passar... Eu vou ter que passar um pilar desse daqui, né? Tem um pilar aqui. Eu vou passar um pilar aqui, bem aqui em cima, aqui, ó. Cortando para ficar bem legal. Vamos subir lá em cima. O outro objetivo que a gente tem... é trocar a iluminação daqui. Mas para isso, a gente vai precisar de ferro e outros itens. E um desses itens está lá em cima. E... para onde eu coloquei? Coloquei aqui. Então, vou pegar esse pó de pedra luminosa. Eu preciso até de mais pó desse daqui. Pra fazer um objeto aqui, que é pra fazer o poste, né? Dá uma olhada. Cara, o problema de ser noob é que você não lembra como faz as coisas. Ah, tá. Vamos lá. Dá pra fazer uma só? Caramba. Em cima de novo, deixa eu guardar o resto. Eu tenho que ir lá no Nether atrás de mais pedras luminosas dessa daqui. Mais pó luminoso. Eu tô com uma quantidade bem pouca. E lá no Nether, por incrível que pareça, galera, não tem muito não. É, pelo menos ali onde que eu fiz o portal tem... Opa! O que que aconteceu aqui, meu chapa? Cara, olha que bizarro. Caramba, família. Depois de vários episódios, de alguma forma, caramba, velho. Como que isso foi acontecer? Tá. Fechei a porta aqui, galera. Pra que as vacas não venham pra cá pra fugir, né? Que dá pra elas fugirem. Mas, cara, não sei como que isso vai acontecer. Já é a segunda vez que acontece. Tipo, ficou mais de 50 episódios sem isso acontecer. E hoje aconteceu por um motivo que eu não faço a menor ideia, cara. Muito bizarro, hein? Muito bizarro. Depois de 100 episódios, mais ou menos 50 episódios, isso aqui aconteceu de uma forma que nem eu entendi.
É, tá. Depois eu vou ter que ir um outro episódio, eu vou ter que arrumar aqui, né? Olha pra você ver. Caramba, que tristeza. Vamos lá então. Vamos fazer o que que a gente tem que fazer, porque, cara, já bate a tristeza ali, porque nosso recinto das vacas já foi, né? Pegou fogo em tudo e eu nem sei como, pior. E uma lâmpada de redstone. E isso aqui eu preciso de quartzo, madeira e vidro. Onde que eu vou arranjar vidro, hein? Ah, eu tenho minhas ferramentas, eu tenho bastante areia aqui. Deixa eu ver se eu tenho um pouquinho de carvão. Tenho. Vou tentar essa areia aqui. Mel aqui dentro também. Batata, tem mel aqui dentro, tem tudo. Deixa eu ver. Areia. Tá, preciso de madeira também. Agora eu só vou precisar do vidro. Cara, essa mochila tá cheia. Eu vou guardar essa carne aqui. Bem. Já consegui o vidro. Galera, tem alguma coisa que a gente pode fazer com carne podre? Conhecem? Deixe nos comentários aí, hein? Faz um detector aqui. Vamos voltar lá. Será que tem mais areia ali? Areia aí, depois eu busco. Então vamos lá lá perto do nosso. Cara, como aquilo ali pegou fogo? Até agora eu tô encucado, hein? Deixa eu ver. Aqui tem um. Cara, eu precisava que ficasse à noite para ver qual é a área mais escura para me colocar mais um desse. Eu acho que essa parte aqui deve estar ficando muito escura. Acho que eu vou colocar aqui. Deixa eu ver como é que eu fiz ali. Ah, beleza. Não tenho madeira preta. Eu vou ter que ir atrás de madeira preta para fazer duas coisas, né? Vou precisar de madeira preta para fazer isso daqui. E vou precisar de madeira preta para fazer, no caso, aquele negócio que eu falei que eu vou fazer lá embaixo. Vou guardar essas pedras aqui também. Ali em cima. Que eu posso guardar aqui. E depois eu vou precisar. Vou ver o que mais. Agora eu preciso de madeira preta. Vamos lá, vamos atrás da madeira preta. Cara, impressionante como aquilo ali pegou fogo. Quase 50 episódios depois, pegou fogo ali. Não sei como, cara. Tô procurando uma resposta ali. Mas até agora não tem nenhuma resposta de como aquele ali pegou fogo. Vou pegar aqui mais ou menos duas árvores. Beleza, vamos voltar para a mansão. Eu tenho que tomar cuidado, galera, porque as árvores pretas ali ao redor já tá acabando. Depois eu tenho que replantar elas aí, tem que melhorar isso daí, porque senão é perigoso a gente ficar sem árvores. Também aumentar aqui um pouquinho do nosso território também para a gente ter um número de árvores um pouco maior. Aquela farm de árvore ela funciona, mas se eu não me engano ela só funciona para carvalho, né? Eu ainda não tentei lá. Para outro tipo de árvore. Depois eu vou ter que olhar lá, mas eu acho que ela só funciona para carvalho. Então,
Tem que dar um jeito de melhorar aquilo lá. Implantar outros tipos de árvores aqui dentro para melhorar aquilo lá, né? E três. Ó, literalmente. Aquela ali é a parte mais escura. Na verdade, aquela lá não é, né? Essa parte que é a parte mais escura. Mas aqui. Pensar como eu vou fazer. Posso fazer o seguinte. Cara, aqui tá difícil, hein? Eu sei como eu vou fazer. Ferro. Essa parte aqui tá bem escura, ó. Então vamos colocar ela aqui. Na verdade, são dois, né? Pera aí, deixa eu destruir um. Vamos colocar ele do lado de cá. Vamos colocar a de iluminação aqui em cima. Prontinho, mais um poste construído. Ficou muito mais claro que agora. É o objetivo, né? Clarear aqui um pouquinho. Só que vai faltar mais postes desses daí. Eu vou ter que ir lá procurar mais pó luminoso lá, velho. Vai ser difícil, cara, porque a quantidade de pó luminoso que eu encontrei lá foi muito pouco. Vou ter que dar uma passada lá no Nether de fora a fora pra conseguir mais pó luminoso, viu? E a coisa lá não tá bonita pra gente, não. Vamos lá. Agora eu vou fazer quatro lampiões. Vamos lá, vamos voltar lá na mansão. Cara, a quantidade de galinha aqui tá bem grande, hein? Meu Deus. Não tô precisando de pena. Se eu precisasse de pena, eu ia pegar um pouquinho das galinhas aqui. É, aqui. Pegar isso daqui. Vou deixar só aquele. Mas eu ainda tô achando isso aqui escuro, família. Caramba, que complicado essa parte aqui, hein? Eu tô achando aqui muito escuro ainda. Aqui deu até uma melhorada, mas eu tô achando essa região aqui muito escura. Essa parte aqui também tá um pouquinho escuro. Só que aqui eu vou fazer de outro jeito. Eu fiz até. Cara, eu coloquei isso aqui debaixo d'água, hein? Já tem algumas partes aqui também, porque aqui tá bem escuro também, ó. Então eu coloquei aqui. E aqui para dar uma iluminada. Eu espero que esse. Essa farm esteja funcionando, porque eu abri essa parte aqui. Eu não sei se ela parou de funcionar. Então já passei aqui. Aqui também tá meio escuro, vou ter que dar um jeito. Essa passarela aqui é a parte mais escura. Vou ter que pegar lá mais para tirar essa tocha. Deixa eu ver onde tem mais tocha. Essa tocha e aquela tocha. Aí aqui vai ficar bem iluminado. Ah.
Vamos lá buscar mais ferro. Galerinha que tá chegando aí pelo Minecraft, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber mais notificações desse canal fabuloso. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo e deixar aquele like maravilhoso para dar aquela força pro Hugs. Cara, vou pegar bastante aqui, que eu vou precisar de bastante. Peck. Posso deixar essas árvores aqui, porque eu não vou precisar delas agora. Gerador, tá. Vou me iluminar mais, só que antes eu vou pegar umas pedras ali. Umas pedras e umas cercas. Eu tenho uma cerca bonitinha aqui. Tem essas pedras. Vou colocar essa madeira aqui dentro. Cara, eu tenho até ovo aqui. Vou colocar essa madeira aqui dentro também, que eu não vou precisar agora. Peguei um cadinho de couro ali. Deixa eu guardar esse couro lá também. E vou guardar quartzo, que eu também tô com uma quantidade gigante de quartzo na mão aqui. Eu não vou precisar. Vamos lá, então. Vamos ver aonde mais a gente tem que iluminar. Aqui eu falei que tá bem escuro, né, família? Que eu vou fazer o seguinte. Iluminar esse lugar aqui, porque tá ficando escuro. E o resto eu vou tirar as tochas, né? Eu vou tirar uma tocha aqui mesmo. Tocha eu vou tirar. Essa tocha eu vou tirar. Essa tocha eu vou tirar. Vou tirar é tudo, porque essa pedra aqui não. Casa muito feia. Olha só. Tocha foi parar longe. Tá, a cerca eu vou deixar com tocha por enquanto. Cerca eu vou mudar depois. Então vamos lá mais pro lado da mansão. E... aqui. Então tá aí. Já deu uma melhora na iluminação. Pelo menos ficou mais bonito, né? Agora ficou mais bonito aí com esse número de lampiões, ó. Ficou muito mais legal. O número de lampiões aí ficou muito mais bonito. Vamos lá, então. Vamos entrar lá na nossa área de mineração. Deixa eu ver se eu trouxe as placas. Porque eu vou lá no Nether. Eu vou atrás do Nether pra tentar achar mais aqueles blocos luminários lá. Chegamos aqui no Nether. Opa! Começamos bem aqui no Nether. Começamos aqui bem, né? Valeu, filho da mãe. Ah, eu sei que tem um bloco luminoso, galera, lá em cima, ó. Só que como eu vou subir lá, cara? Não tem como eu subir lá naquele bloco luminoso. Então esse bloco luminoso aí eu vou ter que deixar de lado, porque, cara, impossível subir lá. Então eu vou ter que ir atrás de mais blocos luminosos aí. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui. Luminoso e ainda tem quarto, cara. Acho que eu vou tentar chegar lá, hein? Será que eu consigo?
lá, vamos com um time lapse aí enquanto eu tento chegar lá. Achei uma plataforma aqui. Eu não sei pra onde que leva, mas eu tô atrás daquele ponto luminoso ali em cima. Só que se eu cair aqui é morte. Então eu tenho que tomar aquele cuidado supremo pra não cair. Fazer um muro aqui pra mim não ter aquele risco. Vou continuar subindo lá até chegar naqueles blocos luminosos. E eu sei que lá também tem um carinho de quartos. Minha picareta já, de diamante já quebrou, mas eu tenho a picareta aqui com durabilidade 3, né? Então já vai dar aquela força também. Essa picareta aqui é top demais. Opa, a luz aqui tá mais forte. Achei. Tá. Agora o processo vai ser um processo diferente, né? Agora o processo vai ser pegar sem deixar ele cair lá embaixo. Deixa eu ver como que eu vou fazer esse sistema aqui, família. Tá, ó. Nosso ponto luminoso tá aí. Fazer um sistema aqui. Pra não deixar ele cair lá embaixo. Com muito cuidado pra eu não cair lá embaixo, né? Pelo menos a primeira parte aqui já não vai cair lá embaixo mais. Ó, deixa eu confirmar aqui. Pra ele não pular. Tá ruim. Vou pegar aqui a nossa picareta de toque suave pra fazer esse processo. Depois eu pego lá. Opa, tá lá embaixo. Mas cuidado. Cai lá embaixo. Aqui para não correr esse risco. Tá, já pegamos aí, então agora é só voltar para casa. Com muito cuidado, né? Também porque eu deixei algumas pontas soltas aqui. E em caso de erro, vai ser fatal. Quartos ali também. Tá, porque o quarto também ajuda a gente a subir de level muito rápido. Já que nós estamos na chuva, vamos nos molhar um cadinho aqui, né? Que eu deixei aqui muito perigoso, ó. Dá uma arrumada aqui. Tá.
Agora nós temos nossa saída, ó. Caiu muito item lá de cima aqui embaixo, cara. Lá, vamos voltar pra mansão, então. Quase eu não saí do portal. Beleza, né? A gente conseguiu aí nossos pontos de iluminação. Tomar mais um cadinho de mel. Pra buscar mais mel. Trabalhei demais? Deu até fome. No caso, galera, a gente tem aí. Agora eu vou pegar a picareta de toque suave lá e vou duplicar esses trem aqui. Vamos ver o que que vai dar agora, hein? Pegar a picareta de toque suave aqui. Vamos ver se vai dar bom. Toque suave não, é fortuna, né? Fortuna 3. Vamos lá, vamos ver o que que vai dar. Beleza, deu 28. Deu 28. Deixa eu ver. E 6 quartos. Quartos não deu muito, mas nós estamos procurando é atrás dos outros aí. Vai dar pra fazer muito mais poste. Eu vim guardar aqui. Tá. Vai dar pra fazer muito mais poste agora. Será que eu tinha pegado 7? Acho que eu não tinha pegado 7, não, né? Acho que eu tinha pegado mais ou menos uns 4. Acho que não chegou a 7 pedras luminárias, não. Eu não vou ter certeza disso. Mas vai dar pra fazer 4 postes desse daqui, né? Quer dizer, 7 postes desse daqui. Já vou lá até fazer eles logo de uma vez. Tenho. Cara, não tenho redstone suficiente. Fui lá atrás da redstone. Vou pegar 8. Mais um pouquinho de mel. Vou deixar o vidrinho lá na farm de abelha. Vou colocar isso daqui. Tem que fazer mais vidro, hein? E agora fazer aí. Ó, deu 52 redstone, hein? Ai, galera, onde que eu guardei o negócio? Ai, cara. Ai, meu Deus, cadê meu negócio? Galera, vocês acham que duplicou esse negócio? Deixa nos comentários aí. Acho que não chegou a duplicar, não, hein? Sete, beleza. Então tá aí, ó. Vai dar pra fazer 7 postes desse tipo aqui. Então o que que eu vou fazer, galera? Eu vou começar a tirar. Agora eu vou começar a tirar os lampiões, né? Vou tirar os lampiões daqui e vou passar eles pra teto.
Tipo, esse teto aqui eu acho bem legal o Lampião ficar desse jeito. É. Ali que não tem jeito de colocar um poste, eu vou deixar um lampião também, aqui onde não tem jeito de colocar um poste. Mas aqui tem como, então eu vou colocar um poste aqui. Aqui não tem como, então eu vou deixar desse jeito. Aqui tem como, eu vou colocar um poste. Então, onde der para eu colocar o poste, eu tenho sete postes aí. Onde der para eu colocar poste, eu vou colocar no poste. Onde não der, eu deixo o lampião mesmo. Aqui, como o carrinho bate aqui para, eu vou deixar aí com o lampião, porque eu preciso dessa pedra aqui. Mas aqui, ó, onde eu não preciso, eu vou tirar o lampião. Provavelmente eu vou pegar esses lampiões e vou colocar aqui na cerca, né? Pra ficar mais bonitinho, tirar esse negócio feio aí. Mas no próximo episódio, galera, a gente vai fazer, no caso, uma coisa diferente. Eu vou fechar o portal do Nether. Eu vou fazer um sistema lá no portal do Nether, lá, que vai ficar bem legal. Que vai ser um sistema que a gente pode fechar e pode abrir o portal do Nether. Ele não vai ficar aberto 24 horas, porque isso é um problema para entrar piggies aí. Então, eu vou tirar essa fórmula aí. E também dar uma arrumada ali na nossa casa das vacas, já que a nossa casa das vacas pegou fogo e eu preciso de um novo sistema para matar as vacas. Aliás, galera, deixa eu fazer uma coisa aqui enquanto eu vou despedindo de vocês. Galera que tá chegando pelo canal aí, pelo Minecraft, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber mais notificações desse canal fabuloso. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo e deixar aquele like e o comentário de vocês aí. A pergunta do Hugs hoje foi se a minha ferramenta conseguiu duplicar aquele pó luminoso. Eu acho que não. Eu acho que a mesma quantidade que eu peguei lá no Nether foi a quantidade que eu consegui mesmo. E eu acho que não duplicou nada, não. Mas deixe nos comentários aí se duplicou ou não. Então vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos vocês. Próximo episódio a gente vai continuar fazendo esses postes luminosos aí. Valeu, obrigado. Fui!